É os pecinha do mal, é o terror das 4 faixas de novo. Dessa vez a dona Cecília infarta. É medley de rua. Só se liga, o diaco dos dragos perder pra spin vai virar mochilinha pra dar refletida, pra prender os bodes só se for parado ou no desacerto com a bagaça. Só piloto bom, manda pedaleira, para as 4 faixas não é brincadeira. Duster vem na bota, foguete é veloz, Pelé concluído 1 a 0 pra nós. Na Ayrton Senna trombamos um verso, pegamos, tacamos pro baile da zero. Na Santinês usou cana, trombou, entramos em tanto beco, o corpo bugou. Direita e esquerda e direita, só de motor cheio, manda pedaleira. E bica no beco, vai dar no Santana, Pelé concluído, ninguém levou cana. Na ciclovia guardamos mais brabo, ódio da VT, sonho da tarada. Dona Cecília, seu antenou, viu que nós é o Drac que o jornal mostrou. Não tem fazenda, mas toca os trator. Domina o foguete que não vai pra Marte, se ainda não ouviu falar dos mandrake. Liga lá no set, pergunta pro bairro. Quem é o pesadelo da bandeirante? Da com PC, Anchieta, imigrante, José Alencar, também na Jacu. Preferência é Tauro, se não falha um. A vida é só um, mundo aqui tá vivendo. Até quem na pronta hoje em dia tá morrendo. Dona Cecília, vamos fazer assim, cuidar da sua vida e desposa de mim. A vida é só um, mundo aqui tá vivendo. Até quem na pronta hoje em dia tá morrendo. Dona Cecília, vamos fazer assim, cuidar da sua vida e desposa de mim. Dona Cecília, de milionário, bico sujo não me leva a mal. Não, me vem logo meu bright, me dizendo que tá tarde, tá na hora de vazar daqui seu vacilo. Favelado que vence, vem trajado de Lacoste. Já que tá com dinheiro, eu vou de Jaguar do ano. Tá verificando o modelo do meu Zolo Forte. Tá se perguntando o quanto que ele tá ganhando. Patrocínio bolsa da Louis Vuitton pras bandidas. Aquela de bunda grande, anda sem calcinha. Na atitude de querer ser mais que alguém. Tá de olho na G100, é só dinheiro que as puta respira. Então joga que ela desce do salto e sobe na MG. Quem diria uma nave de 1 milhão. Favelado tá vendo a favela vencer. Hoje eu tô vivendo uma vida de patrão. Manda aquela de porcelana da Royal Salu. E odia ela de gelo e é de burro. Mais amor, menos recalque, vai tomar no cu. Comemoro meu aniversário em Cancún. É, pensa que as bandidas tá querendo coração. Não se ilude nessa imagem de ilusão. Vida de artista, madrugada, solidão. Puta me quer hoje, doutrino minha condição. Deixa que eu faço esse seu sorriso todo. Vai aí o recibo desse seu mais novo rosto. Volta, brota, mas só se for maior de 18. Hoje é meu dia de droga, tô muito louco. Pensa que as bandidas tá querendo coração. Não se ilude nessa imagem de ilusão. Vida de artista, madrugada, solidão. Puta me quer hoje, doutrino minha condição. Deixa que eu faço esse seu sorriso todo. Vai aí o recibo desse seu mais novo rosto. Volta, brota, mas só se for maior de 18. Hoje é meu dia de droga, tô muito louco. É, perfume caro importado de cordão de ouro. É, em outro país no toque da Lamborghini ouros. De lembrar que eu andava descalço na antiga. Hoje eu só quero progresso da minha família. É, pra minha filha é um novo estilo de vida. Vivenciando a minha vida. Quero paz e justiça que canta liberdade pra quadrilha. Liberdade pros irmãos carentes. Relaxa, eu tô de olho, alerto para todas as covardias. Invejoso não tenta bater de frente. É sequência de role, pegamos um carro forte, fumando um beck da sorte pra comemorar que o moleque da favela virou um artista top. E eu não sou um doutor, eu sou um popstar. Yeah. Artista top, e eu não sou um doutor, eu sou um popstar. Artista top, não sou um popstar. Yeah. Não sou um doutor, popstar. DJ Victor. Galera, Vicente! 900, ei. E a alegria ela começa com 100 mil no bolso. O crocodilo é adestrado e tá sempre tranquilo. Meio milhão no guarda-roupa só de desaforo. E cada dia um novo que te deboche pros bicos. Ou de letreiro, Djokovic, ou de modelo esporte. Uma picada de tênis tá no toque da poste. As patricinhas jogam na cara e nós tiramos a onda. E nós que somos 01 que lidera e desmonta. Avisa lá se tá querendo um sócio, nós vai fechar negócio. Nós abriu umas franquias, faz lucro dobrar.
Avisa o dono da Lacoste que nós tá pacote. E toda vez que vai no shopping vai pra derrubar. Só de modelo novo, nós forrado de ouro. E a gerente do shopping quando viu nós se abriu. Olha eles de novo, ali nós conta um troco. E esse chutando por baixo gastou 80 mil. Tô de jacaré, ele assombra Juriti. Crocodilo mesmo é só na estampa do boné. Se pra ter retorno você tem que investir. Pilantra covarde segue embaixo do meu pé. Muitas gerações, muitas ambições. Não passo pano porque eu sei que pano rasga. Nossa pessoa é edição limitada. Os kits é o que menos vale na parada. E talvez ultrajar meu figurino de jacaré francês. Hoje é baile de domingo eu vou chutando baile. Que ela falou que eu tô break com aquela da live. Que o jacaré tá sorrindo estampado no bright. Tudo ou nada desde